我们到了哲伦班了，然后去这哪里？去哪里？啊，去了金马路的，我在哲伦班，在哲伦班吃饭。OK，这个是我的老婆，阿弟，这个是瑞瑞。好了，吃完了吗？吃了炸鸡啊，A&W。 可以啦，进去了啦。Okay, thank you. 来哪里 ？Lavender Garden. 啊。对，花美啊，花很漂亮啊。哎，没有比我老婆美。 马伦的猫咪，我是马伦的猫咪。哈哈哈哈哈。 我们家里烧花缺花，所以我们一家人花了80块钱来看花。啊，看花要给80块钱呢、啊，嗯、啊，不错，啊。 等一下给大家看一下啊、哦，海拔也不能提高了，只是越冷，还好啦，24、25度这样子哦，哦，又要下雨，OK， 不错啊，漂亮啊，啊，人比花香啊。 来一个8块钱的 ice cream， lavender 口味，因为每一口要不同。 Piscando, sol se pondo ao oeste, a noite iniciando, observando o mar. Vou até o horizonte onde o dinheiro não compra, o homem não corrompe. Na divisão do ódio, o amor faz a ponte. Maldade é uma doença que aos poucos nos consome. Separando as famílias, solidão ninguém aguenta. Saudade também mata, se sabe o sistema. Cobrando ansiedade, sofrimento e insegurança. Mas num coração puro habita esperança.